Bem-vindos sejam todos vós aqui a este nosso programa Alianças com Santa Maria. Na primeira parte deste programa nós estivemos a estudar um pouco as primeiras duas alianças bíblicas, a aliança adâmica e a aliança noélica. Então, para este segundo bloco deste programa, preparámos para cada um de vós, preparámos para todos vós, uma viagem. Uma viagem a um mundo diferente, a um mundo não tão conhecido por nós católicos. O mundo judeu. A realidade judaica. As tradições judaicas. A oração judaica. Por isso nós deslocámos-nos até, imagine, Belmonte, aqui onde há uma sinagoga, onde há uma comunidade judaica, onde há culto judaico e onde as raízes judaicas nunca desapareceram, nunca deixaram de existir. Um convite, fique connosco, ou melhor, venha connosco, vamos conhecer a sinagoga de Belmonte, vamos fazer este caminho com o responsável pela comunidade. Vamos conhecer a sua oração, vamos conhecer a sua fortaleza, para melhor conhecermos a Cristo. Venha daí e juro-lhe que é um bom programa. Venha connosco. Todos saúde nesta hora, neste programa novo na TV Canção Nova, as alianças de Maria e Portugal. Como nós escutámos nestes primeiros episódios, nestas primeiras lições, a história de Portugal é marcada pelas alianças que sempre os reis foram fazendo com Nossa Senhora, num total de 7, tal como na tradição católica bíblica, 7 são as alianças que Deus fez com o povo de Israel. Hoje, no nosso programa, o Dom Francisco falou-nos das duas primeiras alianças, a aliança adâmica e a aliança noélica. Nós hoje estamos num sítio que nos, com certeza a todos nós, nos parece um pouco estranho. E é com muita alegria que aqui nos reunimos, com esta mesma alegria com que fomos acolhidos nesta casa, por João Diogo, responsável pela comunidade judia aqui nesta terra. João Diogo, muito obrigado por nos ter acolhido aqui na sinagoga, de nos ajudar a compreender um bocadinho o judaísmo e, acima de tudo, a história da tradição judaica no nosso país, no nosso Portugal. Em primeiro lugar, talvez, perguntar-lhe porquê Belmonte e que importância tem Belmonte no judaísmo e para a tradição judaica. Belmonte tem uma comunidade judaica religiosa mais ou menos constituída por 55 judeus, homens, mulheres e crianças. São pelo menos 25 famílias que se identificam com o judaísmo e sempre se identificaram com o judaísmo ao longo de centenas e centenas de anos. Estamos aqui em Belmonte, é possível pelo menos registro da existência de judeus aqui em Belmonte a partir do século XV, mais ou menos 1497. Mas temos uma pedra que neste momento se encontra no museu, que há determinados historiadores que dizem que essa pedra, há determinados estudiosos que dizem que essa pedra pertenceu a uma sinagoga do século XIII. 1297. Outros estudiosos dizem que não pertenceu, portanto nós mantemos a dúvida. Pelo menos registro de existência de judeus aqui a partir de 1497. Esta comunidade
é formada por um grupo de famílias que sempre se identificou com a prática do judaísmo. Tinha uma prática de judaísmo feita secretamente. Nós éramos apelidados de cripto-judeus, porque as nossas práticas eram feitas em segredo, feitas na intimidade das nossas casas. Um dos locais onde as famílias se reuniam era precisamente aqui neste local onde está construída a sinagoga, e também na casa de uma família de judeus muito antiga que existe mesmo aqui assim em frente da sinagoga. Foram os herdeiros dessa família que doaram este terreno. Era nessa casa que também este grupo de famílias se reunia na prática da sua religião. São a única comunidade judaica em Portugal. Comunidades judaicas em Portugal ativas temos três: a comunidade judaica de Belmonte, a comunidade israelita de Lisboa e a comunidade judaica do Porto. Agora, esta comunidade é uma comunidade muito emblemática. Ela representa no mundo o judaísmo português. Portanto, nesta comunidade, as nossas mães, as nossas avós, bisavós tiveram um papel muito importante na preservação de toda esta identidade e toda esta prática religiosa, porque após a Inquisição, tudo que era sagrado, livros, torás, tudo desapareceu. E então, a partir deste momento, todo o saber foi passando de mãe para filhas, oralmente, durante estas centenas e centenas de anos. Os judeus tiveram um papel muito importante nos descobrimentos. Claro. Não acho dúvida nenhuma. E ele sabia perfeitamente que se os judeus se fossem embora, iria perder muita ciência, muito saber, não só na arte de navegar, como inclusive na medicina, na astronomia. A partir de quando é que puderam ter o culto público? Aqui, portanto, nunca tivemos problemas, houve sempre um relacionamento muito fácil entre judeus e não-judeus. Este grupo de famílias é que tinha sempre um certo receio de possíveis pressões que pudessem existir. Claro. Portanto, o segredo desapareceu mais ou menos a partir de 1984. A comunidade, portanto, dá-se a Revolução em 1974, a passagem da ditadura à democracia, depois a comunidade, este grupo de famílias aguentou mais alguns anos a ver onde é que as coisas iam parar, e então a partir de mais ou menos 1984 pediram os respectivos apoios, não só à comunidade israelita de Lisboa, como inclusive à Embaixada de Israel em Portugal, para que a comunidade passasse a ser devidamente apoiada e organizada. Portanto, o culto, livremente, passa a ser a partir de 1984. Foram muitos séculos mesmo? Sim, muitos séculos de escuridão, muitos séculos em que tudo era feito na intimidade das nossas casas. E como é que conseguiram suportar tantos séculos de escuridão? E importante é que eu tenho a dizer que houve um papel muito importante nas nossas mães, nas nossas avós, bisavós e trisavós. Elas foram umas heroínas, foram elas que passaram toda a tradição de mães para filhas oralmente. O primeiro judeu que deu o alerta da existência de uma comunidade aqui em Belmonte foi um judeu polaco, Samuel Schwartz. Samuel Schwartz era geólogo e esteve aqui num couto mineiro em Belmonte, aqui a 7 quilómetros, não é mais. E esse couto mineiro estava a ser abastecido por um judeu com produtos alimentares. Um não-judeu que queria meter os produtos dele foi meter o judeu em mal junto de Samuel Schwartz e foi-lhe dizer: ah, o senhor está a ser abastecido por um judeu, ora, eu podia aqui também abastecê-lo e tal. E o Samuel Schwartz, como era judeu, aquilo começou lá a soar no ouvido. Muito bem. Judeus em Belmonte, como é que é? Ele então agarrou nos seus pezinhos, e tudo isso está a passar em 1920, por ali assim.
Ele agarra os seus pezinhos, vem aqui a Belmonte saber exatamente se era verdade aquilo que o outro senhor dizia. Não foi fácil para ele, porque as pessoas fechavam-se, era uma comunidade muito fechada, e as pessoas não abriam a porta facilmente, claro. E começaram por dizer, ah, não, nem penso e tal. Mas ele tanto insistiu que conseguiu entrar dentro da casa de duas ou três famílias. E é ele que nessa altura, em 1920, escreve um livro, Alertar o Mundo. Mas atendendo ao regime político que se fazia sentir na altura, claro. Se a comunidade estava fechada, fechada continuou. A abertura só está, pelo menos, a partir de 1980. Mesmo assim, foram 10 anos depois do 25 de Abril. Sim, porque as famílias, portanto, tinham um certo receio de se abrirem. E então aguardaram esse tempo todo para ver exatamente como é que as coisas se iriam desenrolar. E atualmente, como é que são acolhidos aqui em Belmonte? Aqui somos acolhidos muitíssimo bem, portanto, aliás, sempre existiu um bom relacionamento entre judeus e não-judeus, sempre. Sabendo não-judeus quem era judeu? Sim, sabendo os não-judeus que eram judeus. Nossos vizinhos sabiam exatamente que nós tínhamos uma religião e uma identidade completamente diferente da deles. Mas sempre nos respeitaram como a gente os respeitou a eles. Que bom. Ainda hoje, a comunidade, portanto, está a sair, portanto, alguns elementos da comunidade estão a sair para Israel e os não-judeus perguntam porquê. Porquê é que eles estão a sair se houve sempre um relacionamento e não compreendem as razões que os levam a sair para Israel. E quais são as verdadeiras razões? Talvez há três ou quatro razões que levam a que as famílias se vão embora. A principal, uma delas, portanto, é o cumprimento de uma mensagem escrita na nossa lei, de que todos os judeus têm que regressar a Israel mais cedo ou mais tarde. A segunda é a perspectiva de futuro para os nossos filhos. Claro. A terceira é o problema da segurança que se faz sentir a nível da Europa, Portugal. Graças a Deus não há qualquer problema. Esperemos que por muitas e muitas centenas de anos isso aconteça, que seria muito bom. Claro. Existem problemas em vários países da Europa e nós sabemos perfeitamente que é verdade. E outra das razões também é o regresso às origens destas das famílias judaicas de Belmonte. Mas de facto é uma coisa que a mim sempre me cativou, foi ver como o judeu, pelo mundo inteiro, se apresenta, está, mantém a sua identidade como se estivesse no seu país. Sim, tem uma força espiritual muito forte. Nós fomos sempre muito bem aceitos aqui em Belmonte. Sempre nos respeitamos. Que bom. E só assim é que é possível, só baseado nesse respeito, é que é possível haver paz no mundo. E também hoje esse respeito se manifestou na forma como nos acolheu aqui. Sim, não é? Obrigado. É muito bom. Gostaria de passar a um ponto seguinte. Sim, diga. Ajude-nos a compreender uma sinagoga. Ora, portanto, uma sinagoga é um local com uma dupla função. Tem a função de templo sagrado onde são feitas as orações, mas também tem uma função de local de reunião. Se houver algo de importante, algum assunto importante para a comunidade e que tenha que ser resolvido, também pode ser discutido aqui dentro da sinagoga. Portanto, porque para rezar, para orar, não só fazemos na sinagoga, como podemos fazer nas nossas casas, como podemos fazê-lo à porta da sinagoga. Explique, por favor. Porque os está em toda a parte. Já agora, desculpe, só um parênteses. Qual é que é, ou quantas vezes rezam o judeu por dia? O judeu ortodoxo e o ultra-ortodoxo reza pelo menos três vezes ao dia, de manhã, à tarde e à noite. E tem como dia de guarda, como deve saber com certeza, claro. É o sábado. Tem a entrada para o Shabbat é à sexta-feira, e depois a saída do Shabbat é à noite, no sábado, e o primeiro dia de atividade para o judeu é o domingo. Este espaço que temos aqui ao nosso lado, o que é? É uma teivá, em hebreu. E que é o espaço onde o rabino ou alguém devidamente credenciado faz a cerimónia religiosa. É daqui que ele se dirige, portanto, aos judeus, portanto, quando está a fazer as suas orações. Eu não estaria a dizer nenhum disparate se dissesse que o lugar mais importante é este. Sim, portanto, aqui em frente, atrás do cortinado, temos o Erral. O Erral é o armário sagrado, está orientado para Jerusalém.
aqui no armário sagrado, que estão guardadas as Torás e que estão guardados, portanto, tudo o que é sagrado. Portanto, as Torás estão ali, portanto, depositadas. E a Torá, portanto, em Shabbat, sai do Erral e é colocada na Tevá e ali dá a porção correspondente a esse Shabbat. E é a partir daí, então, que a comunidade reza. Sim, a comunidade, portanto, faz a sua oração da manhã, faz a sua oração da tarde e faz a sua oração da noite. Depois tem a sua saída de Shabbat e o primeiro dia de atividade, ou a primeira hora de atividade, é após a saída de Shabbat. O que é o Shabbat para o judeu? É um dia de festa, é o corte do profano e a entrada no espiritual. O Shabbat é dedicado ao, portanto, ao descanso e à religião. Portanto, para o judeu, o Shabbat é muito, muito importante. E nós reparámos, à entrada, que havia uma caixinha. O que é? Portanto, na entrada da sinagoga, principalmente do lado direito, na ombreira do lado direito da porta da sinagoga, ou na casa de um judeu, encontra-se uma caixinha que é uma mezuzá. Dentro dessa mezuzá há um pergaminho sagrado, uma mensagem sagrada escrita, que diz o seguinte em hebreu, que é muito importante também para o judeu, que é o Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Quer dizer em português, povo, escuta Israel, Deus é único e eterno. Depois entra na sinagoga. O judeu passa a mão direita pela mezuzá e veja como que é pedir autorização para poder entrar dentro do espaço sagrado, que é a sinagoga. Ainda há algumas curiosidades que eu tenho. A primeira, porque é que a sinagoga tem dois andares, uma parte aqui embaixo e uma parte superior? Portanto, a sinagoga tem dois andares porque na cerimónia religiosa, principalmente numa comunidade ortodoxa, como é o caso da comunidade judaica de Belmonte, os homens assistem à cerimónia religiosa aqui assim, no resto de chão, e as senhoras têm o acesso através de uma escadaria e assistem lá em cima, portanto, à cerimónia religiosa. E não se juntam tanto os homens com as senhoras por uma questão de respeito, para que o homem tenha uma concentração muito maior, quem acha. E as crianças, quando é que são divididas, digamos assim? As crianças, enquanto bebés, tanto podem estar ao pé do pai como ao pé da mãe, têm que ter o apoio não só do pai como da mãe. Quando começam a ser maiores, os meninos já ficam junto dos pais e as meninas já ficam junto das mães. Mas quando são bebés, têm que ter o apoio de... E para os meninos deve ser assim um ato de importância o menino ficar ao pé do pai. Sim, em princípio será verdade, mas enquanto bebés têm que ter esse apoio da parte dos dois, não só do pai como da mãe. Isto que nós temos na cabeça chama-se kipá. É um kipá. E o que é um kipá? Um kipá, portanto, é qualquer coisa que a gente põe, portanto, que põe na cabeça e que nos é obrigatório na entrada de uma sinagoga. Porque o que é que significa, portanto, o tapar da cabeça do judeu na entrada da sinagoga? Portanto, o judeu está a entrar dentro de um templo sagrado e temos que respeitar a Hashem. Né? Portanto, acima de nós é alguém mais importante que nós, é o Eterno, que temos que guardar todo o respeito e, como tal, temos que entrar sempre de cabeça tapada. Agora, nós temos aqui atrás, para além das Torás, não é? Temos aqui, eu chamar-lhe um candelabro. Pois, ali e como se chama? Por cima do cortinado, nós temos uma menorá, que é um candelabro de sete braços. Por cima da menorá temos o símbolo das 12 tribos de Israel. E por cima dos 12 símbolos das 12 tribos de Israel, nós temos a coroa da Torá. Do lado esquerdo e do lado direito, nós temos os 10 mandamentos escritos em hebreu. Foram entregues por Deus a Moisés. Lá no Monte Sinai. Sim, sim, com certeza. Agora, porquê sete e não cinco, não duas? Muito ligado, portanto, a menorá está muito ligada à criação do mundo. Ao sétimo dia, Hashem criou o mundo. Portanto, está muito ligada à criação do mundo, portanto, a menorá.
que além da menorá também há um candelabro de 9 braços, a qual chamamos Hanukkah. Nós, os judeus, temos uma festa que é a festa da Hanukkah, que calha mais ou menos não no fim do ano, ali assim, 21, 22, 23 de dezembro. E então essa festa é uma festa que os judeus têm, festa da Hanukkah, que é a festa das luzes ou da purificação do templo. Quando o templo foi invadido por não-judeus e quando os judeus puseram fora aqueles que invadiram o templo, os judeus só encontraram azeite para iluminar o Senhor durante 8 dias. Foi o tempo necessário para produzirem novo azeite e para continuarem a iluminar o Senhor durante este tempo. Por isso é que chama a festa da purificação, portanto, a festa das luzes. Nós, católicos, temos festas que o judeu tem o mesmo nome. São, digamos assim, depois, a realidade não é a mesma. Por exemplo, a festa da Páscoa. O que é para um judeu a festa da Páscoa? A festa da Páscoa, portanto, para o judeu, é a libertação do povo, é a saída da escravatura. O povo estava debaixo da alçada do rei Faraó. É quando Moisés, através de Hashem, consegue libertar o povo, portanto, vai para o deserto. Portanto, a Páscoa para nós tem um significado muito importante, que é a saída da escravatura do povo hebreu. O judeu, portanto, tem a festa de Sukkot, ou a festa das cavernas. O que é que significa? Significa que quando o povo saiu do Egito e, portanto, foi para o deserto, foi viver em cavernas. E, portanto, aí a festa de Sukkot vem-nos, portanto, lembrar exatamente que os judeus, quando saíram, viveram em cavernas. Portanto, com todos os problemas que possam vir, mas não houve problema algum porque eles estavam guardados pelo Eterno. E continuamos todos guardados pelo Eterno, não é? A festa do Yom Kippur, o que é? É a festa de Yom Kippur, é a festa da expiação, portanto, é a festa em que o judeu, portanto, pede ao Eterno para que lhe retirem todos os pecados e todas as más ações que ele tenha feito ao longo de, portanto, no ano anterior. Portanto, é a festa da expiação. Que maravilha! Se lhe pedisse que deixasse uma mensagem para todos aqueles que nos acompanham pela TV, que se respeitem uns aos outros e que se aceitem uns aos outros como são. Que nos respeitemos uns aos outros como somos. Com certeza. Muito obrigado por tudo, sim. E continuam aqui a viver a vossa tradição, a viver a vossa fé. Sim, ao longo destes anos todos. É uma graça de Deus muito grande nós podermos nos reunir hoje aqui, assim de forma simples, e também sermos acolhidos nesta sinagoga. Nós não vamos alongar o nosso programa porque o tempo é sempre curto. Muito gostaríamos nós poder continuar aqui a conversar muito, a dedicar muito tempo também à nossa relação, porque somos hermanados em Deus, não é? E isso é muito importante. Quero agradecer-lhe, João Diogo, a forma como nos acolheu. Muito obrigado pela visita. Na nossa oração, vamos rezar por vocês. Peço também que a comunidade judaica se lembre de nós. Com certeza. Amigos, é desta forma que nós vivemos mais uma vez aqui este programa, hoje na Sinagoga de Belmonte. Obrigado pela sua presença. Que estejamos sempre unidos em Canção Nova para conhecer a história de Portugal e a aliança que Deus foi fazendo com Portugal e a partir de Portugal com o mundo inteiro. Até o próximo programa, se Deus quiser. Yeah.